tarde, paz e bem. Como vocês estão, Prão? Tudo certo? Que maravilha de visão, né? Esse sol maravilhoso. Sim, vai lá na tua janela do teu apartamento, da tua casa e observa o sol. Que lindo, né? Que luz maravilhosa. Que calorzinho gostoso que ele nos dá. E hoje a Prof tá iniciando nossa atividade por esse sol lindo, porque nós vamos trabalhar com os 4 elementos da natureza, e o sol é um deles. Vamos conhecer os próximos? Então, 3 de junho de 2020, estamos aprendendo um pouquinho mais sobre os elementos da natureza. Já falamos sobre o sol, né? E agora nós vamos falar um pouquinho mais sobre a terra. Vocês estão vendo aqui uma plantinha, né? Uma flor, uma violeta. Para ela estar linda assim, com flor, bem feliz, né? Com bastante folhas também, ela precisa ter uma terrinha, olha lá. Ó, para eu mostrar aqui para vocês, ó. Ó, uma terrinha lá, ó. Viu? Para mostrar aqui na outra, ó. Bastante terra as plantas precisam para poder sobreviver, certo? Tem algumas plantas que são aquáticas, daí precisam da água, né? Somente da água para sobreviver. Mas a maioria das plantas que a gente conhece, elas precisam de terra, de solo. E daí, vocês vão experienciar ali na casa de vocês, adotar uma plantinha. Isso mesmo. Vão escolher uma das plantinhas de vocês ali, pode ser um temperinho, pode ser uma suculenta, pode ser uma florzinha, e vocês vão cuidar dela. Vão ver se ela precisa de água, se o solo dela precisa de água, se ela tá precisando tirar folhinhas secas, se ela tá precisando um pouquinho mais de luz do sol, certo? Se ela tá precisando um pouquinho de companhia, conversar com ela também. Olha só, e eu vou ensinar um segredinho para vocês. Sabe como que a gente vai descobrir quando a nossa plantinha precisa receber um pouquinho de água ou não? Nós precisamos ir com o nosso dedinho, ó. Vamos lá com o nosso dedinho, a gente mexe na terra, tá? Mexeu, ó. O dedo da prof saiu o quê? Sujo, né? Então, quer dizer que essa plantinha aqui está com água suficiente. A terrinha dela tá bem molhadinha, não precisamos dar mais água. Senão a gente vai matar ela afogada, né? Porque as plantas também não gostam de água em excesso. Agora, eu vou mostrar aqui. Nessa outra plantinha aqui, ó. Ó, botar o dedinho, vocês vão ver se que vocês vão enxergar melhor. Vai virar para vocês verem, ó. Vamos aqui embaixo, ó. Olha ali. Aí, ó. Vai mexer, ó. Mexeu? Como que tá o dedo pro, ó? Saiu limpinho, né? Então, quer dizer que essa minha violeta, essa minha florzinha, tá precisando ganhar um pouquinho de água. Então, ó, a nossa plantinha precisa também dos 4 elementos da natureza para viver assim como nós. Ó, vai precisar de sol, vai precisar de terra e vai precisar de um outro elemento bem importante, ó. Que é o elemento da água. Muito bem. Então, a prof aqui tá trazendo o elemento água em 2 situações, em 2 temperaturas, certo? Pelo vídeo, vocês não vão conseguir sentir as temperaturas diferentes, mas eu vou demonstrar para vocês uma coisa. Nessa aqui, ó, da esquerda, a prof está com uma temperatura fria, tá? A gente pode botar a mão dentro. Nessa da direita, a gente está com uma temperatura quentinha, não podemos botar ali dentro. Ela está tão quentinha que nós podemos fazer até um chazinho com ela. Até um chazinho com ela. Olha ali. Vai ficar um chazinho bem gostoso. E você pode fazer isso também na sua casa. Você pode experienciar as temperaturas da água. Pode ir lá tomar um copinho de água, então pode pedir ajuda para um adulto esquentar um pouquinho para você e fazer um chazinho, né? Olha ali, já
Tá virando um chazinho bem gostoso de hibisco. A gente pode colocar um pouquinho mais de chazinho também, para ficar bem gostoso. Logo mais ele já vai ter uma corzinha. Olha que lindo. Vocês sabiam que o hibisco, ele é uma florzinha que dá para fazer chá? Aproveitar fazendo. Olha que ela já tá mudando de cor. Estão vendo? Então, assim como o sol, assim como a terra, a água também é um elemento da natureza, que ela é importante para nós, seres humanos, e para todos os seres vivos da natureza, certo? Vamos conhecer mais um elemento da natureza? O que será que a prof tem aqui? Que elemento da natureza que pode ser capturado e colocado em um saco? Quem adivinha? Começa com uma vogal o seu nome. E só tem 2 letrinhas. Isso mesmo, o ar. Prof, então, colocou ele dentro de um saquinho aqui para mostrar para vocês. Vocês podem experienciar a presença do ar quando vocês enchem um balão. Peguem um dos balões que a prof mandou ali no kit de materiais e enchem um balão para vocês brincarem. Tudo que encher o balão é um ar. A gente usa, então, para respirar. As plantas precisam também para fazer a fotossíntese, para respirar e para produzir os alimentos, para florescer, para as sementes germinarem, né? Assim como todos os outros elementos da natureza são importantes, como a terra, né, que a gente viu. Assim também, olha que linda aqui, ó, aqui a nossa florzinha. Assim também como a água, olha o chazinho da Pro já ficou pronto. E assim também como o nosso sol. Todos os elementos da natureza precisam estar presentes para que a gente consiga viver e viver com saúde. Então, meus amores, aprendido sobre os elementos da natureza? São 4, então, né? Vamos lembrar quais são? O sol, a terra, o ar e a água. E pra gente nunca mais esquecer desses elementos que são primordiais para nossa vida, nós vamos assistir uma contação de histórias bem legal chamada Mamãe Natureza. Mas antes disso, prepara sua conchinha que eu vou mandar um beijão cheio de saúde para você. Pegou? Fica bem.